A pimenta do reino, também conhecida como pimenta preta, é colhida antes de amadurecer e seca, o que lhe garante mais ardência. Já as brancas se esperam mais um pouquinho até amadurecer completamente, passa por um processo, tem a casca removida e é seca no sol, o que resulta numa pimenta branca com sabor muito mais suave. E com esse sabor muito mais suave que a pimenta preta, a pimenta branca é uma das especiarias mais utilizadas no mundo, muito utilizada em sopas e na culinária asiática. É um condimento muito versátil e com muitos benefícios. É anti-inflamatório natural, auxilia na digestão, atua na produção de energia, estimula a circulação, melhora o sono, promove o ganho de massa muscular e a queima de gordura, regula a pressão arterial e traz benefícios cardiovasculares. É por esses e outros motivos que a pimenta branca é um dos condimentos mais apreciados no mundo e vai bem com quase tudo. Ela agrega sabor a todo tipo de carne grelhada, ainda tem ação analgésica, ajuda na prevenção do câncer, auxilia na absorção de vitaminas B e C nas refeições, ajuda no combate à hipertensão e é fonte de fibras e tem teor de cálcio elevado. A pimenta branca é extremamente fácil de usar, combinando com pratos salgados e especialmente com molhos brancos. Pode ser usada em carnes brancas, sopas, peixes, salada de verduras, legumes e ovos. E para uma melhor conservação da sua pimenta branca em pó, mantenha em um local seco, fresco e arejado, abrigado de fontes de calor e luz direta. Se você gostou desse vídeo e quer conhecer mais temperos, condimentos, seus ingredientes, onde e como usar, não esqueça de se inscrever nesse canal e ativar o sininho para que possa receber a notificação do nosso próximo vídeo.